esse mês de política que está acontecendo no nosso país, eu tenho recebido muitas perguntas dos meus seguidores a respeito de uma pessoa que trabalha junto com os políticos, sendo ele presidente, concorrendo para governador ou qualquer outro cargo. Essa pessoa que está sempre articulando, essa pessoa que está sempre trabalhando junto com esse político para que sua campanha seja uma campanha de sucesso. E essa pessoa, se depois que acaba esse período de política, se nos próximos 4 anos essa pessoa ela continua nessa função, se ela existe ou se simplesmente ela desaparece e só volta depois de 4 anos. Então nós estamos aqui hoje na CAPESP, na Associação de Consultores e Articuladores Políticos do Estado de São Paulo, para perguntar a respeito dessa pessoa, para saber se é uma profissão, para saber se é uma função, se existe um curso para esse tipo de pessoa. E quem vai nos responder vai ser o presidente da associação, o presidente Alain Montoro, e o jornalista e fundador da CAPESP, Sérgio Cicran. Nós vamos passear dentro dessa enorme casa, nós vamos conhecer salas que têm nome de pessoas que já foram políticos de grande nome aqui no nosso país. E antes de começar essa entrevista, eu gostaria que você desse aquele seu like maroto, que você se inscrevesse aqui no nosso canal. E quando aparecer os sininhos, que você clique e você vai estar recebendo em primeira mão assim que eu postar algum vídeo. Eu sou Salim Costa e seja muito bem-vindo. Recepção da CAPESP. Vamos conhecer agora a presidente do setor de acessibilidade da CAPESP, Clio Irano. Clio, fala pra gente quanto tempo você está aqui na CAPESP e o que é o setor de acessibilidade aqui da CAPESP? Eu entrei aqui na CAPESP mais ou menos há 1 ano e meio. Então, aqui eu sou presidente de acessibilidade da CAPESP, eu sou coordenadora do café, tradicional café da manhã de políticas com negócios também aqui da CAPESP. Inclusive, essa sexta vai ter palestra, uma palestra dinâmica com outros profissionais que são da área visando a acessibilidade, pois a nova lei mudou agora, né? E será nesta sexta-feira. Então, quem que está com... tradicional café da manhã é aberto para empresários, comerciantes, profissionais liberais, profissionais que estejam no mercado, enfim, aberto para o público em geral, porque você pode ter algo que alguém daqui que esteja no café da manhã possa estar procurando. Então venha conosco, venha participar do nosso tradicional café da manhã de políticas com negócios, porque é muito interessante. Pequenos empreendedores também podem participar, aquelas pessoas que estão começando agora o seu comércio, que querem fazer uma divulgação, elas também podem vir participar, fazer troca de cartões. Perfeito, sem dúvida alguma, é bem interessante porque aqui você vai estar lidando com outras pessoas que podem até ser o trampolim para a sua vida profissional. Legal. Maravilha, Clio. Obrigado e até a próxima. Até a próxima. Estou agora aqui com o Rodrigo Iquezili. Ele é presidente de Ativismo e Políticas Sociais. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, Salim. Rodrigo, fala pra gente quanto tempo você está na CAPESP e fala um pouquinho a respeito do seu setor, que é o setor de ativismo social e político. Eu estou há 1 ano e meio aqui na CAPESP, meu setor é o Departamento de Ativismo Político e Social. O ativismo, ele coordena algumas ações políticas de rua. Eu fui líder de manifestações de rua, alguns tipos de manifestações políticas. Hoje eu não estou mais atuando como ativista político, e sim como ativista social. Legal. E na área social, a CAPESP, junto com o seu setor, está trabalhando com algum projeto social? O que está tendo de diferencial? Hoje o ativismo social, ele está levando junto
a aldeia Filhos dessa Terra, que foi uma aldeia fundada junto com a Capesp. Agora, dia 27, ela completa um ano de fundação. A mais nova aldeia do Brasil. E com isso, a gente está fomentando essa parte social, de levar cultura para o povo branco, para os não indígenas, para poder valorizar a tradição do nosso Brasil. Legal. E me fala uma coisa, você falou a respeito dessa aldeia, e essa aldeia ela fica onde? E se pessoas que têm vontade de conhecer um pouco mais a respeito do indígena brasileiro, esse indígena que mora dentro da nossa cidade de São Paulo, pode se visitar, tem esse e-mail, tem que vir falar com você antes para que você faça um cadastro, para que essas pessoas façam uma visita monitorada? A aldeia, ela fica no município de Guarulhos, ela no Cabo Sul. Essa aldeia está sendo preparada para visita, para levar a tradição do índio. Hoje, se quem quer conhecer os indígenas, tem palestra, são palestrantes, os caciques. Então, venha até a Capesp, se tem o interesse de conhecer os indígenas, para a gente marcar uma palestra com os índios. Hoje a aldeia é fechada, hoje eles estão estruturando para amanhã fazer um turismo na tradição indígena, porque é a primeira aldeia multiétnica do estado de São Paulo e a segunda do Brasil. Legal. Pessoal, se você tem interesse em conhecer um pouquinho mais dos índios que moram aqui no estado de São Paulo, vem até aqui a Capesp. Conversa aqui com o nosso presidente, o nosso amigo Rodrigo, faça um cadastro. Assim que o projeto já estiver andando, assim que essa aldeia estiver aberta para visitação, você vai poder visitar, tá bom? Rodrigo, muito obrigado pela entrevista. Até a próxima. Pessoa, essa imagem ilustre que é o presidente daqui da Capesp, Alan Montoro. Tudo bem, Alan? Tudo bem, Salim. Ótimo. Alan, eu queria te fazer algumas perguntas. Eu queria saber de você, que você explicasse um pouco a respeito do que é a Capesp, quando que ela foi fundada e o que ela traz para São Paulo no meio político. Sim. Bom, primeiramente eu quero agradecer até quem nos acompanha, os amigos do Salém, toda a comunidade da internet, que hoje nós estamos dentro da sede nacional da Capesp. A Capesp Salém, ela foi criada para poder ser a casa do assessor político, a casa do coordenador político. Para nós, sem o assessor e o coordenador político, dificilmente um parlamentar consegue desenvolver as suas funções. E há 7 anos atrás, quando nós fundamos a casa, foi justamente para que essa casa pudesse falar, lutar e principalmente dar valorização a esse profissional que, pela sociedade e por não ser uma atividade conhecida pela sociedade, gera muitas dúvidas desses profissionais. E aqui, dentro da Capesp, nós criamos a Capesp justamente para valorizar e fomentar o nome desses profissionais que nunca existiu antes na história da política. E a Capesp é a primeira entidade de classe que trabalha
em prol do assessor e do coordenador político. Ótimo. Eu já ia te perguntar isso, mas você já acabou dando uma pequena explanada nessa primeira pergunta. Mas só para a gente entender melhor, você falou a respeito do assessor político e do articulador, você falou a respeito do profissionalismo. Essa função do assessor político é profissão? Já existe um dia desse profissional? É um profissional que ele pode ter um registro em carteira dentro dessa profissão? Sim, na verdade hoje a regulamentação, e é também uma das bandeiras que a casa luta, é em prol da regulamentação. Mas hoje um assessor político ele não tem registro em carteira, porque são cargos comissionados, tanto no legislativo como no executivo. No legislativo nós temos os cargos de secretários parlamentares, que são secretários parlamentares que fazem a função dos assessores de gabinete. Hoje existem também os coordenadores, que são os coordenadores que trabalham nas ruas, trabalham nas comunidades, representando os seus parlamentares. A função desses assessores e coordenadores é justamente fazer o primeiro papel de atendimento do munícipe ou da população nas suas reivindicações juntos ao governo e muitas vezes junto ao seu gabinete que você trabalha. Nós temos assessores técnicos, que são esses assessores técnicos que nos gabinetes auxiliam os parlamentares a desenvolver projetos e leis, para que essas leis possam ser dado entrada junto às esferas legislativas. Então nós temos funções diversas desses assessores e papéis também diversos. Ah, tá. Então quando a gente fala de assessor político, articulador político, geralmente as pessoas elas pensam num profissional que ele vai estar atuando só naquela época de política, naquela época de eleições. Então esse profissional ele é um profissional que ele atua os 365 Sim. dias do ano, ele está sempre à frente do político, sempre à frente. Não, ele não depende simplesmente sim. do político naquela época de eleição, não. Mas sim todo o tempo. É uma atividade contínua, independente de eleição ou não, há uma atividade contínua. Dentro de um período eleitoral e pós um período eleitoral. E até mesmo existem muitos assessores que são líderes políticos. Ótimo. E muitas vezes esse assessor, esse coordenador, o seu parlamentar perde o seu mandato, mas ele não deixa de exercer a sua função de líder comunitário, líder social, líder da sua região. E mesmo assim ele continua em atividade, atendendo as demandas da sua região. Ótimo. Se uma pessoa tiver interesse em fazer o curso, ele pode estar fazendo esse curso aonde? E quais são as pessoas sim. que podem fazer esse curso? Dentro da Capesp, nós temos sim algumas atividades que dão essa oportunidade de você ter um curso de formação de assessor político. Nós também temos alguns cursos de aprimoramento do assessor, para aquele assessor, para aquele coordenador que já trabalha, já desenvolve as suas atividades. Nós também temos para aqueles assessores e coordenadores que já estão em atividades, já estão trabalhando, os cursos para aprimorar esse profissional, para que ele possa ter noções de oratória, noções do direito eleitoral, marketing eleitoral, cursos de PNL. Então todos esses cursos são para os assessores que já estão em atividades. Nós realizamos na Câmara Municipal de São Bernardo do Campo e aplicamos esse curso e teve um retorno muito positivo dos assessores da casa, da Câmara Municipal de São Bernardo, a respeito dessa atividade da Capesp e do curso para aprimorar os assessores políticos. Ótimo, muito bom. Uma última pergunta. Dentro da Alesp, qual que é o peso que a Capesp tem em relação aos assessores e articuladores políticos? Bom, nós conseguimos, a Capesp, o primeiro reconhecimento da história da classe dos assessores e
e os assessores e os coordenadores políticos, que foi a lei que instituiu o dia 23 de maio como o dia do assessor político. Essa lei, ela trouxe ao assessor, a esse profissional, a valorização de ser reconhecido como profissional, ter o seu dia para se comemorar as suas atividades, as suas funções. Então, dentro da Lespe, através do deputado estadual Márcio Camargo, nós instituímos esta lei, e essa lei trouxe a valorização. Então, dentro da Lespe, todos respeitam muito a entidade Acapesp, e lá todos têm como Acapesp a casa do trabalhador, assessor, coordenador político. Maravilha. Alan, considerações finais. Bom, primeiramente quero agradecer muito ao Salim Tosta, nosso diretor, nosso grande amigo. Era segredo, mas ele contou. Nosso grande amigo, parceiro da Acapesp, por trazer essa oportunidade de nós podermos falar um pouco mais da Acapesp. Nós temos a Acapesp, levamos ela no nosso coração. E você que está nos acompanhando, que não conhece a casa, que venha um dia fazer uma visita, conhecer nossas atividades, acesse nosso portal também, que é o www.acapesp.org.br. Lá também tem outras informações, as agendas da casa, para que você possa acompanhar, conhecer, venha pessoalmente, conhecer as atividades, participe das nossas reuniões, das nossas agendas. Para nós é muito importante, para que todos possam saber que aqui é uma casa que existe, uma casa que funciona, uma casa que está de portas abertas. Não só, lógico, que a primeira bandeira nossa é o profissional assessor, porque é uma instituição de classe, mas está com as portas abertas para todas as classes, todas as entidades sociais que necessitam de orientação, direcionamento, possam encontrar aqui dentro da nossa casa. Muito grato, venha nos conhecer. Alan, foi muito boa a entrevista, agradeço demais a abertura das portas da Acapesp. As pessoas que nos seguem, eles estavam com muitas dúvidas a respeito do assessor e do articulador político, e você pôde tirar todas essas dúvidas. Gratidão de verdade. Eu que agradeço, graças a Deus. Cicran, que ele é o fundador e jornalista aqui da Acapesp. Tudo bem, Sérgio? Tudo bom, Salim? Tudo ótimo, é uma satisfação estar aqui nessa casa, entrevistando vocês e levando ao conhecimento do nosso público o que é a respeito da Acapesp. Queria ver com você, quando que foi fundada a Acapesp e por que foi fundada a Acapesp? Satisfação a minha, Salim, poder estar aqui compartilhando com você, internauta, com você, assessor, consultor e articulador político, empresários, comerciantes, funcionários públicos e funcionários liberais. A Acapesp é a Associação dos Consultores, Assessores e Articuladores Políticos do Estado de São Paulo. A Acapesp ela foi fundada em 23 de maio de 2011. A Acapesp nasceu com o sonho de dar um título e dar uma vida e lutar pela profissão do assessor político. Em ano de campanha política, a gente sabe que os candidatos abrem escritórios políticos, abrem comitês, e depois da campanha, em especial aqueles candidatos que não ganharam a eleição, fecham seus escritórios, fecham os seus comitês, e os assessores e coordenadores políticos ficam aí jogados nas praças, nas ruas, nos bares, restaurantes, atendendo as suas reivindicações. E sem uma identificação que mostre que realmente ele é um assessor político, que ele esteve envolvido
em uma campanha e ao passar do tempo ele vai perdendo a sua identidade. A Capesp, ela nasceu para profissionalizar este ser humano que tem o título de assessor político. Ótimo. E dentro do mundo político, o que nós podemos esperar da Capesp? A Capesp, ela tem toda estrutura para amparar o assessor, o articulador e o consultor político. Eu, o coordenador de campanha também, com os nossos cursos de motivação política, com treinamentos de liderança e autoconhecimento, cursos de oratória, cursos de marketing político, direito eleitoral. Este treinamento ele dura 21 dias e no final a pessoa sai com um certificado que realmente mostra que este cidadão ele está apto a ser um assessor político. Maravilha. E um coordenador de campanha. Maravilha. A Capesp, ela está com algum projeto social em andamento? Tem algum projeto social? Sim, o nosso projeto social em especial está ligado e focado ao assessor, consultor e o articulador político. Mas nós temos alguns departamentos, departamento de saúde, departamento de esporte, departamento de educação, departamento interreligioso, departamento ambiental, enfim, e todos esses departamentos, cada um tem o seu projeto a desenvolver e assim ser realizado no decorrer do futuro, dos dias, enfim. Ótimo. Maravilha. Para finalizar, considerações finais. Considerações finais, que o Brasil seja realmente de uma forma bem transparente a todos nós brasileiros, que possa mostrar que nós merecemos um país melhor e um estado de São Paulo melhor para a gente sobreviver e viver o nosso dia a dia. E juntos vamos fazer o melhor para a nossa nação, porque atrás da gente tem pessoas que acreditam no nosso trabalho. E a gente tem que deixar um pouquinho melhor do que a gente comprou. Legal. Então é isso. Sérgio, muito obrigado por abrir as portas da Capesp para a gente. O pessoal agradece bastante todas essas informações, tá bom? Muito obrigado de verdade. Salim, obrigado, conte comigo, parabéns pelo seu trabalho, é um trabalho digno, um trabalho que leva a informação e a orientação para aquele que está aí do outro lado do Facebook, WhatsApp, YouTube, as redes sociais, chegou para invadir a nossa mente de informações e o senhor vem dando essa oportunidade de informações para nós brasileiros. Eu que agradeço. Assim. Muito obrigado. Amém. Tchau, tchau. Até mais, internautas. Estou aqui para entrevistar uma figura aqui que é maravilhosa. Eu tenho como meu mestre, é um cara que tem muita coisa para ensinar. Inclusive aqui na Capesp ele é apelidado de professor. É um cara sensacional, tem muita coisa para passar. Marcos Rocha, tudo bem, Marcos? Tudo bem, Salim Tosta, boa noite, grato pela oportunidade. Obrigado, meu amigo. Marcão, explica pra gente quanto tempo você tem aqui na Capesp e qual que é a sua função aqui na Capesp? Tá, meus amigos, estou na Capesp já fazem 7 anos e a minha função na Capesp é o relacionamento com as pessoas. O relacionamento no sentido geral, é o networking, né? Então, essa é a minha função e a gente vem contribuindo com o crescimento de todos. Legal. Você tem algum projeto que está em andamento? Você dá algum curso, palestra? Você desenvolve esse seu lado network? Sim, desenvolvo sim. Às sextas-feiras eu faço um atendimento aqui voltado ao relacionamento de negócios, ao relacionamento pessoal, ao desenvolvimento pessoal, porque eu acredito que se quanto mais fomentarmos o nosso network, o nosso relacionamento, o relacionamento humanos, eu acredito que nós fazemos o ganha-ganha e todo mundo acaba saindo vencendo
nesse networking. Legal. Você comentou agora que nas sextas-feiras você faz esse network aqui na Capesp, né? É aberto ao público, quem tiver interessado em aprender um pouco mais sobre essa profissão de network, sobre o desenvolvimento humano, como que tem que fazer? Tem que entrar em contato com você, preencher uma ficha, marcar um horário? Explica pra gente. Na verdade, não tem essa formalidade toda. É aberto ao público e aquele que tiver um interesse, venha até a Capesp, me procure. Marcos Rocha, estarei à sua disposição. Marcão, para finalizar, considerações finais. Minhas considerações finais, Salim Tostas, é uma frase que não é minha, mas é de Monteiro Lobato, que dizia que são livros e homens que constroem uma nação. Então fica aqui essa mensagem para vocês. São livros e homens que constroem uma nação melhor. Leia bons livros e se relacione com boas pessoas. Legal. Obrigado, Marcão. Foi um prazer fazer essa entrevista com você. Foi uma delícia. Espero encontrar com você mais vezes, tá bom? Feito. Valeu. Tchau, tchau. Interreligioso, o pastor Sérgio Dantas. Tudo bem, pastor? Salim, que Deus abençoe a sua vida. Amém, querido, pastor. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Pastor, essa sua sessão interreligiosa, explica pra gente o que seria, o que abrange, o que tá dentro dentro do setor interreligioso na Capesp e a nível nacional. Vamos lá. Um diretor nacional interreligioso, ele tem dentro da Capesp, que nós temos pelo Brasil e alguns países também, a função de estar levando a interreligiosidade. O que significa isso? Mostrarmos que o Senhor, nosso Deus Todo-Poderoso, o Senhor Jesus, ele não faz acepção de pessoas, não faz acepção de religiões. Nós temos uma mente da seguinte forma, da seguinte maneira, trabalharmos tudo em uma pró-finalidade, que a pessoa realmente sirva a um Deus Todo-Poderoso, se sinta bem, e nós abraçamos. Tanto que nós aqui na Capesp, nós temos eu como pastor, diretor internacional interreligioso, mas nós temos também os regionais, que são umbandistas, que são espíritas. Então nós não aceitamos de forma alguma a intolerância religiosa. Nós vemos que verdadeiramente o nosso Deus, como nós ministramos uma palavra hoje, que ele não faz acepção de pessoas. Muito bom, muito bom. E deixa eu te perguntar uma outra coisa. A Capesp, ela tem algum projeto, está tendo algum trabalho dentro de outras associações, ou tipo presídios, hospitais, levando uma palavra de vida, uma palavra de conforto para quem necessita? Sim, a Capesp já faz alguns trabalhos em presídios, em algumas comunidades. Nós levando uma palavra de conforto, agregando as pessoas a sentirem, fazer elas se sentirem melhor. Inclusive, nós estamos aí em franco crescimento, a Capesp, estamos com projetos e estamos em reuniões constantes para também estar na capelania. A Capesp, ela está em franca evolução. Estamos aí em alguns estados e alguns países, e não são poucos. Estamos com projetos, estamos tendo reunião para poder estarmos ministrando curso de capelania, para que as pessoas estejam preparadas para poderem estar em um presídio, em hospitais e algumas outras entidades também. Legal. Pastor, muito obrigado pela sua entrevista. Eu que agradeço. Muito obrigado por essa entidade que está levando uma palavra de vida para as pessoas, que isso é muito importante no dia de hoje. É muito importante mesmo. Deus abençoe cada um de vocês. Em nome do Senhor. Estou recebendo agora a arquiteta, fundadora e diretora da Capesp Nacional, Camila Gonzalez. Tudo bem, Camila? Tudo bem, Salim. Tudo jóia. Camila, deixa eu te perguntar uma coisa. Além de você ser arquiteta e urbanista, o que te deu de você também ser a diretora e fundadora dessa grande associação? É que, na verdade, nós fazemos parte
né, de um, eu particularmente sou assessora de um deputado federal, que é o deputado Arnaldo Faria de Sá, e nossas andanças políticas, conheci o Sérgio, conheci o Alan, que também é meu amigo de gabinete, e veio essa ideia de fazer a associação. O porquê de fazer a associação? Porque, na verdade, nós somos assessores de deputados que têm uma história, têm um mandato, porém, existem alguns deputados que saem primeira vez candidato e, infelizmente, não ganham. São empresários, são advogados, são arquitetos, engenheiros, têm a sua profissão. E aí, o que acontece? Acabou a campanha, perdeu, se fecha o comitê político e simplesmente vai embora. E essas pessoas que se comprometeram com a comunidade, com aonde mora, o que fazer, como ajudar para uma assistência médica, para uma subprefeitura, enfim, para qualquer demanda que se necessite. E aí foi onde nós criamos a associação, a primeira e única associação que cuida dos assessores políticos. Para quê? Exatamente para dar essa identificação e esse apoio, porque na verdade fica perdido na rua. Então, por isso que nós criamos a associação. Capete. Porque eu sou a parte técnica, mas também eu sou a parte política, vamos dizer. Muito legal. Então, por isso que eu acabei vindo junto nesse sonho, que é a Capesp. E dentro desse sonho que você falou da Capesp, quais os projetos que você está desenvolvendo, os projetos que você está à frente? Então, na verdade, eu já estou à frente de cursos, né, voltados para o autoconhecimento, voltado para aperfeiçoamento do assessor político, porque, infelizmente, o assessor ainda ele tem muito despreparo, não porque ele quer, mas exatamente por falta de acesso a isso. Então, eu particularmente estou à frente desses projetos voltados para a evolução, né, não só a evolução da pessoa como matéria, de assim, vamos dizer assim, matéria que eu digo no sentido, vou ter um embasamento jurídico, um embasamento das leis, mas também do autoconhecimento, que é importante, porque na política é um meio que se lida com gente, né? Com pessoas. Então você precisa desenvolver, se você não tem essa facilidade, então você precisa desenvolver. E o grande intuito da Capesp é exatamente isso, é dar acesso para essas pessoas, para quem não tem. Você falou agora há pouco a respeito do curso de consultor e assessores. Isso. Esse curso ele é feito aonde? Quais os requisitos? Quem pode fazer esse curso? E dentro da Alesp, qual que é o conhecimento que a Capesp tem dentro da Alesp? O que a Capesp ela faz de legal para São Paulo e para a Alesp? Então, na verdade, esse curso é ministrado aqui mesmo, no nosso auditório da Capesp. Qualquer pessoa que se interessar, mesmo que não seja assessor político, mas que queira conhecer um pouquinho do que envolve um assessor político, ele pode vir, pode se inscrever, pode fazer. Esse ano, excepcionalmente, por ter sido um ano de campanha, nós focamos muito na campanha. Então, os projetos em si da Capesp, de cursos básicos, cursos para o assessor, nós acabamos deixando em stand-by para fomentar a política. Então, esse ano nós não tivemos. Mas a partir de janeiro vamos ter novamente os cursos. Dentro da Alesp, o nosso grande incentivador é o nosso deputado Márcio Camargo, que foi o primeiro, né, e assim, que abraçou a nossa causa, que é a causa do Dia do Assessor Político. Ele que criou o Dia do Assessor Político. Isso, a pedido da Capesp, ele criou, né, através de um projeto de lei, o dia 23 de maio como Dia do Assessor Político, no estado de São Paulo, porque já existia uma lei no município de São Roque, como dia municipal do assessor político, mas no estado ainda não tinha. Então, através do nosso deputado Márcio Camargo, ele criou. E o nosso grande intuito, na verdade, da Capesp, com esses cursos aqui, nós estamos falando do curso, é que se torne obrigatório. Para quê? Por exemplo, eu assumi como assessora, né, de um deputado, de um vereador, de um prefeito. O que, que eu preciso para ser uma assessora? Fazer o curso da Capesp. Então, no caso, o consultor e o assessor, ele é uma profissão, então. Ele é uma profissão, não reconhecida ainda. Não reconhecida ainda, mas é uma profissão. Dentro do mundo político, esse profissional ele tem que estar bem qualificado para que ele assessore da melhor forma possível esse político. Sim, com certeza. Tanto é que teve, eu não me recordo o ano, não sei se foi ano passado, 2016, teve uma grande polêmica que o presidente da Câmara Municipal de São Bernardo, o Peri Cartola, ele criou uma regra de conduta dentro da Câmara. E foi, assim, até matéria do Fantástico. Por quê? Legal. Porque as pessoas iam trabalhar de camiseta regata, chinelo e saia curta, decote, achando que estavam no quintal da sua casa. E não é. É a casa do povo, porém não pode ser
de uma forma desorganizada, porque Sim. tudo que é desorganizado acaba virando caos. Verdade. Então, a grande ideia dele foi fazer isso, e aí nós acabamos entrando em contato com ele, ministramos um curso de assessor político lá na Câmara Municipal de São Bernardo, que foi o maior sucesso, o pessoal pedindo de volta. Esse curso foi ministrado ano passado, só como esse ano a gente já tinha colocado como meta não fazer curso devido à campanha, então ano que vem nós estaremos fazendo diversos municípios, porque assim, quando o município quer uma câmara municipal ou prefeito, os nossos professores vão até o município e ministram o curso. Ah, maravilha. Então, são os prefeitos dos municípios que solicitam a Isso. CAPESP para que a CAPESP vá até o local para ministrar esse curso para esses funcionários. Ou a Câmara Municipal, que nós tivemos agora em São Bernardo ano passado. De Santo André já ligou querendo o curso Ótimo. Também. O porquê? Porque acaba valorizando não só o parlamentar como o assessor. Eu brinco muito que eu falo que o assessor político é o cartão de visita do parlamentar. Porque normalmente você chega no gabinete, você não vê o parlamentar. Você não vê o vereador, você não vê o prefeito. Quem você vê? O chefe de gabinete, o assessor. E como que eu, como assessora, vou trabalhar de chinelo, não discriminando, mas não é ambiente para isso. De chinelo e de shorts. Vão falar, nossa, que deputado que é esse? Então tem que ter um pouquinho de regras de condutas. E aí esse nosso curso foi exatamente para isso, porque não é só lei que se trabalha. Se trabalha postura, se trabalha autoconhecimento. Então assim, vai muito além de só a questão da teoria, mas a questão também de você vivenciar aquilo que você está aprendendo. E nós tivemos assim um feedback super bacana do pessoal da Câmara de São Bernardo, dos vereadores, de assessores. Então assim, é isso que a gente vem fomentando. É o quê? É profissionalizar. Não adianta a gente querer regularizar uma classe que é desunida, uma classe que não tem preparo, então é isso nosso maior, vamos dizer, nossa maior bandeira. E pro ano que vem, então, vai haver esses cursos? Vai haver esses cursos, para quem quiser acompanhar, tem o nosso site, que é o www.acapes.org.br, tem as nossas redes sociais, Facebook, que tá como Alan Montoro, que é o nosso presidente da Capesp. Então, assim, sempre que tiver curso, sempre que tiver eventos, nós fazemos chamadas, então, assim, quer acompanhar a vida da Capesp? Site Facebook. O Facebook é uma interação mais rápida, né? Então, de repente, para uma informação mais rápida, o Facebook ele funciona Ótimo. Bem. Mas a gente tem o site também, que sempre está as informações. E quando for ser aberto o curso, será postado nas redes sociais, Isso. no site da Capesp, Isso. que é o www.acapesp.org.br. Muito bom. Camila, considerações finais, 30 segundos. Fica à vontade. Ai, olha, o que eu tenho para falar é que venha fazer parte da Capesp, venha fazer parte desse sonho e venha fazer a união, porque nesse mundo ninguém faz nada sozinho, então venha fazer parte dessa família, venha fazer parte desse sonho que é a Capesp, que ó, tá aqui, eu aguardo vocês. Camila, muito obrigado. Muito obrigado. Pelo seu tempo, por essa entrevista que foi deliciosa e nos vemos na FECAFESP. Com certeza, tamo lá. Você está convidado, pessoal. Vem. Para finalizar esse dia maravilhoso, esse dia super gostoso que eu passei aqui na Capesp, reuni toda a família Capesp, todos os acapespianos que estavam aqui hoje, todos aqueles que participaram da nossa entrevista. Estou aqui mais uma vez ao meu lado com o presidente Alan Montoro, que vai passar para você, você que tem interesse em vir para a Capesp, você que tem interesse em participar dos eventos que tem aqui na Capesp. Presidente, passa o endereço para a gente. A rua Refinaria Mataripe, 428 Vila Antonieta. O nosso portal na internet é www.acapesp.org.br. Lá você tem todas as informações da nossa entidade. Legal. Inclusive, a Capesp também tem Instagram e tem Facebook e também tem página no YouTube. Qual que é o endereço da página do YouTube e do Instagram? Você lembra? acapesp.org.br. Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês, muito obrigado pela audiência e nos vemos num próximo vídeo. Viva a Capesp! Viva!